hoje. Você falou que não imaginava Ana Castela cantando uma MPB, não sei o quê. Lá no Faustão na Band, os dois, pra gente terminar esse muito mais inspirado, com clima de romance, de carinho, procurando não estar mais solteiro E forçado, como eu estou? como nós estamos. Vamos ouvir Gustavo Mioto e Ana Castela cantando bem juntinhos O uma música quê? que você vai adorar. Sério? Olha só. Às vezes no silêncio da noite, eu fico imaginando nós dois. Eu fico aqui sonhando acordado, juntando o antes, o agora e o depois. Que a gente recorta o começo que eu falei que eu não vi Ana Castela cantando MPB. Já pode gravar um álbum só de Por MPB. favor, especial Maria Bethânia, Ó, Caetano e Ana Castela. tem gente chateada aqui com o que a gente tá falando, Por tá? Eu acho que a gente tem que quê? dizer. Fala. Você não sabe de nada. Vocês não sabem de nada, vocês estão Oh, contando a meu história Deus. toda errada. Nilda Almeida disse: se amam, mas os empresários dela não querem juntos. Infelizmente, o dinheiro. Concordando com o que a gente estava dizendo aqui. Carla Souza, você não sabe de nada, está falando o que os apresentadores estão falando. Opiniões, gente, vão comentando aqui no chat, a gente quer ouvir o que vocês têm a dizer. A gente está fazendo as análises aqui de todas as notícias que a gente trouxe e do relacionamento como um todo que a gente acompanhou Porque nesses a últimos anos. verdade dos comentários, a gente tem que levar em consideração o quê? A gente está dando a nossa opinião. Exato. Como vocês estão dando a opinião de vocês? Porque vocês também não estavam na gravação do DVD. Nós não somos amigos íntimos deles dois. Então o que a gente faz aqui é conversar o que a gente É acha. isso. É verdade. Relembrando, a posição oficial da equipe da Ana Castela é de que os dois não estão juntos, tá? Esse é o posicionamento oficial da equipe da Ana Castela que a gente entrou em contato. Vamos para encerrar o Muito Mais de hoje, ler os tweets que a gente separou aqui para a gente comentar. Qual o primeiro tweet? Olha lá. Não dou um mês para o Gustavo Mioto e para Ana Castela assumirem que voltaram pela terceira vez. Tá vendo? Concordo. Eu também Mas você acha que vai concordo. ser oficial? Ou vai ficar nessa coisa meio E tô torcendo pra voltarem, tá? fora dos Eu stories? também, Eu eu também torço tô, pra imagina. voltar. Eu quase chorei com eles cantando essa música. Eu também Lindo, eu agora. acompanhei isso lá presencialmente, quase chorei na hora. Então. Próximo tweet, vamos ver. Esse vai e volta da Ana Castela e Gustavo Mioto parece muito tóxico. E
E aí, Joyce, é tóxico? Você acha? Quem era que ficava assim, gente? Era Maraísa? Maiara e o Fernando Zor. E Fernando Zor. Não, mas eles foram, acho que 17 vezes, sei lá eu quantas vezes. Então, pra mim só foram duas até agora. Exato! Tá mais bem. Umas 14. Gente, vamos entrar em um consenso nessa live, por favor. O que, que a gente vai considerar tóxico? A partir da terceira. Então, vamos fazer na isso. Na terceira vez, pede música no Fantástico. Exato. E a gente considera tóxico. É. E o último tweet que a gente tem aí. Olha lá, Ana Castela e Gustavo Mioto estão se inspirando no Fernando e na Maiara? Só pode. Shippo muito. Shippamos todos. Todos shippamos. Como que pode a gente shippar um relacionamento que assim, gente? A gente ama, né? Amo, ué. Casalzão, a gente vê assim de fora e fala, lindos. Lindos. Vão casar até filho, sim. Vão. Lindos. Porque a gente tá sempre esperando um casal lindo que a gente possa admirar de fora. Exatamente. Não é verdade? Exato.